Beleza, galera, estamos indo aqui encontrar com Elton, Maurício, Alan, eu acho que só. Vamos fazer um rolezinho até Tabatinga, comer uma tapioca. E ali na frente teve um acidente. Uma batida. E eu vou furar aqui a fila. Aparentemente só encostada. Aparentemente só encostada na traseira. Sem vítimas graves. Ah. Tá tudo bem aí? Um amigo meu de trabalho. Bom, nada grave ali. Aparentemente o cara vinha desligado, batendo a traseira, tá todo mundo tranquilo, bem, só um susto mesmo. Vamos. Um pouquinho quente hoje. Tá um pouquinho quente hoje e tá dando chiado pra caramba no microfone. Eu não sei se tá bom pra vocês aí. Tem que botar a espuma que caiu. Chegamos na banca. Ponto de encontro da galera motociclista de Natal. Um dos pontos de encontro. Geralmente o pessoal vem aqui na quarta-feira. Fica papeando, vai sair daqui, vai até Pium tomar uma água de coco. Galera esperando aí, eu já tô atrasado. Mas chegamos. E é isso aí, galera, todo mundo chegou. Agora vamos partir em direção a Tabatinga, tomar... Nada, meu amor, eu tô falando com a câmera. Ah, entendi. Oi, câmera. Vamos partir em direção a Tabatinga, comer tapioca. Felipe, Maurício, Alan, Eli, eu não lembro o nome, Elton.